Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Eu sou o professor Danilo Fé, sou professor de história de vocês e a gente se encontra para mais uma aula de história. Eu sou um homem negro, eu estou sentado em um ambiente em que atrás de mim há uma série de logotipos institucionais da Prefeitura de Feira e da Secretaria de Educação, com destaque para a expressão Prefeitura de Feira, Caminhos da Educação. Eu estou vestindo uma camisa preta. Eu tenho um pouco de barba também. Pessoal, e esses Caminhos da Educação vão fazer a gente conversar hoje sobre a descolonização da África. Esse é o tema da nossa aula, a descolonização da África. Eu vou abrindo o slide, onde vocês vão ver o meu nome, Danilo Fé, professor de História na Escola Municipal Comendador Jonatas Teles de Carvalho e o meu e-mail danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Olha só, minha gente, para ter a compreensão sobre o processo de descolonização da África, eu vou ter que rememorar com vocês um pouquinho do que foi o imperialismo, que é aquele contexto histórico onde as nações capitalistas europeias expandiam seu território para além de suas fronteiras, conquistando e repartindo outras regiões, como foi o caso da Ásia e da África. A gente falou, né, da partilha da Ásia e da partilha da África, até que chega um momento em que todo o continente africano, praticamente, ele estava sobre o governo de potências europeias estrangeiras. Isso tinha a ver com uma série de questões que eu apontei. Falei sobre o racismo, falei sobre aquela concepção que eles tinham do evolucionismo, que eles acreditavam que o europeu era biologicamente superior aos outros povos e que, portanto, também de uma cultura superior. A gente falou sobre uma certa concepção de cristianismo que eles tinham, de que eles tinham que fazer a religião deles se espalhar por acreditar que ela era superior. E o principal motivo, que é a questão do capitalismo mesmo, que era necessário a essas nações europeias que passavam por processo de industrialização, expandir seu mercado consumidor. E eles viam na África e viam na Ásia população suficiente para servir como mercado consumidor e também espaço onde eles poderiam adquirir matéria-prima. Então, enfim, a gente tem na virada do século XIX para o século XX uma África totalmente repartida na mão de potências estrangeiras europeias. E o tema da aula hoje vai ser exatamente o contexto histórico que leva esse continente africano a se libertar desse domínio europeu. Por isso que é descolonização da África. A gente viu no tópico de imperialismo como a África passou a deixou de ser, deixaram de haver nações independentes na África para que lá se estabelecessem colônias europeias. Agora a gente vai ver como a África se emancipa e deixa de ser colonizada pelos países europeus. Então, é essa viagem que a gente vai fazer hoje. No passo a passo, primeiro a gente vai falar um pouquinho sobre essa condição colonial, a gente vai falar sobre o pan-africanismo, a gente vai falar sobre esse processo de libertação da África e como ele tem relação com outros eventos que vinham acontecendo no restante do mundo, e falar sobre os estados que surgem na África, com contradições, com problemas, e algumas opções que os africanos fazem
na tentativa de construir seus países e problemas que eles ocasionalmente vinham enfrentar. Pois bem, a condição colonial é isso. Basicamente, o primeiro ponto para entender a condição colonial na África é isso que eu estou colocando para vocês. O continente europeu repartiu o continente africano entre si. E toda a África passava a ser possessão de uma nação europeia. Eles dividiram. Um pedaço da África vai caber à Inglaterra, outro pedaço vai caber à Bélgica, outros pedaços vão caber à França. E assim a África passou a ser colonizada pela Europa. É uma situação que aconteceu, né, parecido aqui na América, de um continente estabelecer uma dominação absoluta do outro, no sentido de dominação violenta, de uma dominação que visava destruir os recursos. E episódios grotescos, como o episódio da Bélgica, que praticou todo tipo de terror nas regiões da África que ela colonizava. E só que é importante lembrar, é importante definir de um modo bem claro que os africanos não se sentiam à vontade com essa questão colonial. Claro, havia uma elite que acabava tendo benefícios com isso, mas a maioria da população se sentia desconfortável com isso. E, principalmente no final do século XIX, uma série de levantes vão acontecendo. Acontece em Serra Leoa, um levante em 1889. Acontece um levante em Uganda, em 1911. No Daomé, acontecem dois, um em 1914 e um em 1920. E havia, gradativamente, um desejo das populações africanas pela emancipação. Um problema que tinha é que não havia muitas forças políticas organizadas no continente africano que, nessa virada do século XIX para o século XX, fossem capazes de liderar movimentos fortes o suficientes para contestar a colonização europeia e derrotá-la. E aí a principal ferramenta que eles tinham em mãos era a religião. E aí vários matizes religiosos. Você tinha no islamismo, nas regiões da África em que o Islã era mais forte, o próprio Islã ele chegava a incitar guerras santas no sentido de libertação africana em relação à condição colonial. Isso acontecia, talvez por essa natureza, né, mais um tanto quanto bélica que o Islã tem, onde havia religiões tradicionais, os xamãs, os feiticeiros, também funcionavam como lideranças que eram capazes de agregar pessoas e usar a religião como forma de unidade para resistir a essa colonização europeia. E até o cristianismo, o cristianismo que ele, em muitos casos, os africanos, eles se convertem ao cristianismo, que era a religião do europeu, né? Só que eles criam versões do cristianismo que apontavam a um Messias que viria para libertar a África ou essa região da África específica da colonização europeia. Então, a gente tem nessas três religiões, na religião tradicional, no islamismo e no cristianismo, grandes focos de inspiração para luta pela emancipação africana. Um outro elemento
que foi bastante marcante nesse processo foi as duas guerras mundiais, né? O colapso que o mundo viveu. A gente já conversou sobre isso também. A Primeira e a Segunda Guerra Mundial. Nesse processo, a África esteve completamente também inserida. A África participou das guerras, tanto na forma de sendo disputada na Primeira Guerra Mundial, como foco de territórios disputados, mas também cedendo soldados. Centenas de milhares de africanos. Eles vão à Europa lutar nas guerras. E a Segunda Guerra Mundial, ela tem um caráter bem peculiar. Imagina, centenas de milhares de africanos se retiram do seu continente e vão lutar contra a opressão racista, absurda do nazismo, e quando eles retornam, eles vão viver uma situação de colonização europeia. Era contraditório. Então, esse é um ponto que eu quero que vocês me entendam. Não, o mundo que emerge da Segunda Guerra Mundial, o mundo que derrotou o nazismo, ele era um mundo que era contraditório em relação aos valores da colonização. Isso era uma coisa que era muito marcante. Outro elemento importante é a figura da Etiópia. A Etiópia, que inclusive é tema de uma canção muito bacana. Depois procure na internet do Edson Gomes, chama Etiópia. A Etiópia, na Primeira Guerra Mundial, na Segunda Guerra Mundial, ela derrota uma invasão italiana. E ela funciona a partir disso como um grande foco inspirador para as nações africanas resistirem ao movimento europeu. A Etiópia, ela que derrota a invasão italiana, ela se torna a grande inspiração, a grande referência no sentido de pensar uma África livre e uma África independente. Outro elemento que também funcionava de desconforto, demonstração do desconforto africano em relação à colonização, é que uma série de jovens da elite, eles vão estudar na Europa. E estudando na Europa, eles têm contato com ideias políticas mais iluministas. Lembra do iluminismo que eu falei? A liberdade, a razão. E eles, quando voltam para a África, eles voltam querendo também aplicar esse senso de liberdade que tinha a ver lá com a Revolução Francesa, mas também com movimentos socialistas lá na África. E eles também começam a se formar como uma elite que tinha um desconforto muito grande. No campo cultural, uma situação também que é bem interessante. Durante vários anos, né, da colonização, o europeu ele vinha inculcando na cabeça do africano a sua superioridade racial, a sua superioridade cultural. Só que no processo das guerras, os africanos iam para a Europa lutar lado a lado com os europeus. E a primeira coisa que acontecia: quando você serve como militar, você recebe autorização de matar. E era dado a esses africanos autorização de matar europeus. Isso gera um choque cultural muito grande, né? Porque por vários anos eles foram doutrinados numa concepção de superioridade europeia. E agora já tinham essa liberdade para até matar europeus. E principalmente lidando no dia a dia, dividindo o campo de batalha com os europeus, eles percebiam que os europeus não eram superiores a eles, não eram seres humanos como qualquer outro. E aí isso também era um elemento que colocava em xeque o colonialismo. Bem, e aí os africanos vão se organizar
no sentido de buscar sua libertação. E aí eles organizam o chamado movimento pan-africanista. Em 1919, eles fazem um. Existe um congresso na África, né? Que era foi o Congresso Pan-Africanista, que basicamente era um congresso que buscava congregar as nações africanas no sentido de juntos lutarem pela sua liberdade. Houve até uma situação de desconforto que a gente vai conversar mais à frente, que era em relação à África do Sul, né? Que a África do Sul era uma nação africana, mas que possuía políticas racistas. E aí tinha uma tensão, uma parte dos pan-africanistas desejava estabelecer relações com a África do Sul, enquanto outros não. Mas o principal foco era esse, buscar unir forças no sentido de uma emancipação da África. E aí surgiu o que ele chamava de movimento da negritude, que era um movimento de valorização da cultura africana, de fortalecimento dos laços entre as nações africanas e de busca por uma África livre, independente e que se conduzisse por si própria. Bem, e aí as nações africanas, elas emergem desses conflitos mundiais, né? A África emerge desses conflitos mundiais pronta para se tornar independente. Só que tinha algumas questões. Os processos de independência da África, eles vão acontecendo gradativamente. O ano de 1960, ele é muito marcante por conta disso. Porque em 1960 é o ano que uma série de países europeus, de países africanos, eles conseguem fazer rebeliões e se libertar da opressão europeia. E é importante a gente contextualizar isso com o contexto mundial, porque quando acaba a Segunda Guerra Mundial, começa a Guerra Fria. E aí começa aquela tensão socialista, né? Versus capitalismo. E muitos intelectuais socialistas das nações europeias, eles acabam se solidarizando com as nações africanas e se tornando aliados estrangeiros desse processo de emancipação. Mas é interessante perceber de que esse processo de emancipação da África, ele se dá no contexto da Guerra Fria. E as nações africanas iam buscar, e os nações ainda não, né? Os movimentos de libertação da África, eles iam se estabelecendo através de diálogo com os participantes da Guerra Fria, Estados Unidos e União Soviética. Eles iam fazendo alianças porque eles precisavam de armas, precisavam de apoios, precisavam. E isso era feito, sempre a gente tem que levar em conta, no contexto da Guerra Fria. E a União Soviética, ela se apresenta como uma grande parceira de muitas nações africanas, no sentido de emancipação, naquela pretensão que a União Soviética tinha de levar o socialismo a quantos mais países que fosse possível, né? Bem, e aí, década de 60, eclode uma série de movimentos de independência na África, e as nações africanas, elas vão se estabelecendo, vão surgindo os países na África, todos esses países que a gente conhece hoje, né? África do Sul, Camarões, Uganda, Ruanda, Egito, Marrocos, todas essas nações vão aparecendo e o mapa da África ele vai ganhando o contorno que mais ou menos parecido com o que a gente conhece, né? E aí surgem as nações africanas. Bem, e eu insisto
elas surgem num contexto de Guerra Fria. E aí o que é que acontece? Muitas delas, na hora de se estabelecer como nação, elas fazem a opção pelo socialismo. Pelo socialismo, porque um presidente africano até disse, ele disse que desenvolver uma nação dentro do socialismo era mais fácil. É, a ideia da centralização, a ideia de ter um governo tocando o projeto nacional, ela é muito cara às nações africanas que vão se estabelecendo. E elas tentam também, ao mesmo tempo que se relacionavam com a União Soviética e Estados Unidos e se equilibravam no balé da Guerra Fria, tentar também se organizar entre si. E aí até aparece uma organização de nações africanas que tinha o objetivo de funcionar como um fórum de países sul-africanos, africanos. Bem, no que diz respeito à política, muitos problemas surgem. Primeiro, como a gente colocou, a África ela foi dividida pelas nações europeias. E muitas dessas divisões não respeitavam questões tradicionais, de povoamento. A Europa chegava aqui e dizia: esse território aqui pertence à Bélgica ou à Inglaterra. Só que nesse território haviam grupos que historicamente faziam parte de nações diferentes. Isso era um problema. E isso é a raiz de muitos dos conflitos que a gente ouve dizer na África até os dias de hoje. Muitas nações africanas, elas são criadas de uma maneira bastante artificial e elas agregam grupos que têm centenas, talvez milhares de anos de rivalidade dentro de um mesmo país. E aí acaba que vão criando conflitos, vão criando guerras, vão criando muitos dos problemas que a gente vê quase todo dia no jornal. Bem, outro elemento é que essa opção que muitas delas fazem pelo socialismo, mas não só, porque isso também se deu em nações socialistas, acaba determinando que a maioria das nações africanas que se formam, elas acabam tomando forma de governos de ditaduras, principalmente ditaduras em que um grupo, né, uma etnia, acabava se estabelecendo pela força por sobre outra. E aí vem todo um histórico de guerras civis, de problemas políticos que emergem até hoje. E até hoje são problemas muito muito comuns na África. Tem até um filme muito bacana chamado Hotel Ruanda, que retrata muito bem um evento nesse contexto. Bem, então, minha gente, que é que a gente estudou hoje? A gente falou sobre a descolonização da África. Eu mostrei para vocês a condição colonial, que esse processo em que o continente europeu ele estabelece o domínio por sobre a África, falei de todo o desconforto que isso causa, que a África ela não é dominada, ela não é dominada sem reação, mas ela reage. Mostrei o pan-africanismo como um elemento, um momento símbolo dessa reação africana e dessa tentativa de construir uma unidade africana que buscasse a emancipação. Mostrei como a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, elas são momentos de virada no processo da descolonização, quando os africanos, eles começam a ter mais força no seu processo de separação, e mostrei como a Guerra Fria também é um elemento determinante para a formação das nações africanas, até no contexto das alianças externas que os movimentos africanos iam estabelecer na busca pela sua libertação. E por fim, falei sobre os estados africanos que surgem cheios de dilema, com muitas dificuldades, muitos deles na forma de ditaduras socialistas. Então, minha gente, essa é a nossa aula de hoje.
Eu me despeço de vocês com meu muito obrigado. O meu e-mail está na tela, danilo.silva@seduc.feiradesantana.ba.gov.br. Qualquer dúvida, vocês podem falar comigo, mandar e-mail que a gente troca uma figurinha. É muito bom estar com vocês. Se cuidem, passem bem e até a próxima aula. Tchau.